Bem, pessoal, aqui a gente tem um Fujitsu Core 2 Duo com HDMI. Eu vou estar mostrando a configuração para vocês. Primeiramente, eu vou tirar aqui a fonte, colocar aqui um DVD. E lembrando que a bateria não tem como dar garantia nem tempo de autonomia, uma vez que o produto é usado e todos os meus produtos são vendidos com a bateria funcionando. Então, dê uma olhadinha no vídeo. Vamos lá? Aumentar o brilho. Aqui a gente tem o Windows 10 Pro instalado. O processador é o Intel Core 2 Duo P8700, 2.53, 4 GB de memória, sistema 64 bits. Todos os drives estão instalados. O gerenciador funcionando normal. O HD de 320 GB com um gravador de DVD. Vamos dar uma olhadinha na bateria. A bateria está aqui, ó. E agora vamos testar o YouTube. É bem rápido, né? Vocês podem ver, o computador é bem rápido, está muito bem conservado. Vamos dar uma olhadinha na parte interna dele, tá? Aqui, ó, tudo funcionando, tá? Teclado, tudo testado. Vamos dar uma olhada na parte externa agora. Aqui a gente tem a parte externa dele. Também está bem conservado. E aqui a gente tem entrada SATA, USB 2.0, fone de ouvido, leitor de cartão de memória, a chave do Wi-Fi. Na frente não tem nada. E aqui a gente tem gravador de DVD e entrada de cartão PCMC. Atrás a gente tem VGA, USB 2.0, HDMI e a rede. Tá? Então eu vou deixar a descrição do produto. Qualquer coisa é só vocês entrarem em contato. Se você gostou do aparelho, entre em contato. Se estiver procurando outros notebooks, tem mais disponível aí no meu canal. E se você quiser se inscrever no canal, assim que eu publicar novos vídeos, você será avisado. Obrigado por enquanto. Até a próxima.